Fala aí, pessoal. Beleza? Aqui quem fala é o Luca e no vídeo de hoje eu estou aqui para dizer para vocês que eu baixei Minecraft Original. Lê aqui, lê. Esqueci de colocar o cursor do mouse. Cursor. Olha aí, galera. Ó, peraí, tô abrindo isso aqui toda. Aqui, ó. Minecraft original. Original. Beleza, galera. Ó, eu vou dizer onde eu consegui. Eu não baixei no Minecraft. Eu não saí do Minecraft. Eu peguei num lugar muito top. Que foi num cara lá do YouTube. Que eu não vou colocar o link, mas aqui, ó. Você. Deixa eu abrir isso aqui. Minecraftoriginal.com.br. Aí ele vai te mandar isso aqui. Esse aqui você vai pegar, copiar, Ctrl C. Aí você vai atualizar, né? Clicar com o botão direito. Vai clicar duas vezes no Minecraft original. Vai dar update, você vai dar no. Aí vai papapá. Beleza, papum. Starting the launcher. Aí ele vai abrir. Você espera um pouquinho. Aí você vai colocar aqui. Ah, velho. Ele não tá querendo ir, mas aqui você vai colocar lá o nickname. O nickname é o e-mail lá. E depois dos dois pontos, você tira os dois pontos e põe aqui a senha. A senha bem aqui, ó. Onde tá essas bolinhas que eu acabei de colocar. Aí você coloca as bolinhas aqui. Isso aqui você vai colocar como Minecraft original. O de Minecraft original. E vai colocar aí, beleza, galera? Então, foi só um vídeo pra dizer que eu baixei o Minecraft original de um canal aí estrangeiro aí. E deixa eu ver aqui se tá aqui o canal. Pera aí, galera. Dá uma mexidinha aqui no negócio aqui. Pra dar uma mexidinha ali pra melhorar. Deixa eu abrir aqui o YouTube, né? Ah, deixa eu ver aqui o canal que eu fui. Eita, porra, não posso baixar mais do que isso. É. Foi aqui, ó. Esse canal aqui, ó. Esse canal aqui, eles têm vários bugs, ó. Ó. Minecraft, gerador de Minecraft original. Minecraft original. Aviso sobre o canal de GTA por R$ 30. Aí, ó. Aí ele fazendo tudo dele. Pum, para. Deixa eu colocar o som aqui. Deixa eu colocar aqui pra vocês ouvirem. Aconteceu muita coisa, eu viajei. Eu fiquei uma semana fora, fiquei na Tailândia. E aconteceu várias coisas. Mano, o Vini também entrou pro canal agora. E meio que eu cansei de Minecraft. Então, não vai ter muito Minecraft aqui. Vai ter mais GTA V. Vai ter LOL, porque o Mano meio que convenceu a jogar League of Legends. League of Legends é uma bosta. Na CSGO. Vai ter outros jogos também, mas o meu foco mais vai ser GTA V, cara. Sei lá, eu curto muito GTA. Desde quando eu tive o Play, né? Eu curti muito, até meu Play Zoo e tudo mais. Mas, por fim, vai ter bastante GTA. E, bom, se você tem visto no título do vídeo... Gerador de Minecraft. Aí, beleza. O gerador. Um dos vídeos que mais tem acesso meu foi do gerador e da doação de contas que eu fiz, né? Que aqui, ó, tem quase 100 mil views. Beleza. Né? O gerador já continua aí, tá na descrição. Minecraftoriginal.com.br / gerador. Só você entrar lá, clicar em play anúncio, link vai vir aqui nesse site. E aqui, ó, já tem a conta aqui, tá vendo? Só você clicar aqui, ou se a conta não funcionar, clica aqui em gerar, vai te redirecionar aqui pra você de flash, você clica ali em pular anúncio, né? Pular anúncio não é fechar propaganda, alguma coisa do tipo assim, vai gerar outra conta aqui, só você copiar, abrir o seu Minecraft aqui, opa, abrir o seu Minecraft aqui, né? Oi, coloquei coisa errada. Lembrando, o Ctrl C não funciona, então você botão direito aqui, ó, copiar. Ok. Pera aí, galera. Esse aí foi o vídeo, beleza? Então, esse aí foi o vídeo pra vocês verem aí como é que é. Agora deixa eu ver aqui, ó. E pegar mais um gerador de Minecraft, né? Ó, aí o site, ó. Steven
Tá de blanca. Vai, mais um. Falta um. Porra. Copiar. X. Você vai clicar com o botão direito para atualizar e vai abrir sua máquina original. Foi mal aí que eu sem querer suguei o ar aqui. Ai. Tá frio aqui hoje. Aí, galera, vocês vão vir aqui, esperar esse negócio abrir aí. Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Beleza, vocês vão esperar aí o negócio aí. Aí vocês vão vir aqui, vão vir com o botão de copiar. Não, é colar, na verdade. De blanca. Ó. Opa! Opa! Ponto com. Você vai colocar aqui. De blanca 11. E vai colocar iniciar a sessão. Às vezes não dá. Mas vocês vão tentando aí, pegando outra senha, pegando outro e-mail, essas coisas aí, pra ir dando aí pra vocês. Então eu vou ir fazendo aqui, quando eu voltar aí vai melhorar pra vocês. Pau! Ó, galerinha, voltei aí. É melhor vocês entrarem no WordPad ou no Microsoft aí, negócio lá, né? Aí vocês põem aqui o e-mail do cara. Vocês vão copiar. Copiar, vem aqui no Minecraft, apaga este, colar. Agora aqui na senha, vocês vão copiar aqui. Como é que é a senha do cara ali? Deixa eu ver se meu caps lock tá desligado. M-A-T-E US 1, 2, 3. Iniciar a sessão. Mateus 2, 3. Deixa eu colocar aqui como Dex Project. Aí foi, ó. Vamos fechar isso aqui. Salvar. Vou salvar aqui como senha domain origem. Salvei, beleza. Você vai vir aqui, vai abrir a tela mais. Vai clicar em jogar. O nome dele é Panda Crack. Vai clicar aí nesse ano, beleza, boa. Tá indo aí, galera. Vamos lá. Quando abrir aí eu volto. Ó, galera, esse aqui é o menu original. Deixa eu entrar nesse aqui. Se não der, eu vou deixar pro próximo vídeo. Mas galera, ó, é o mapa original, ó, é original. Tá, beleza, galera? Esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu favorito aí pra divulgação do vídeo aí. Então, valeu, falou!